que ganhou ontem, né? Duas vitórias seguidas, Robertão. É verdade. Primeiro, bom dia para você, André. Bom dia, pessoal do Balanço Geral amanhã. O Sport deu mais um passo rumo à classificação para a Série A do Campeonato Brasileiro. Na Ilha do Retiro, venceu o Cuiabá e se aproximou do líder Bragantino. E o Leão começou o jogo da melhor forma possível. Logo aos 12 minutos, Charles fez bom lançamento que parou no pé de Sander. O lateral chutou o rasteiro e o goleiro Matheus Nogueira aceitou. Agora é Sport 1, Cuiabá 0. A chance do rubro-negro fazer o segundo rolou logo em seguida com o Hernani, mas o chute não saiu tão bem. E o Cuiabá chegou com Paulinho nessa falta que o goleiro Maílson espalmou. Por falar no arqueiro, ele também trabalhou nessa finalização de Lucas Braga. Na sobra, Felipe ainda jogou para fora. Nessa jogada, Guilherme por pouco não ampliou a vantagem do Sport. Assim que começou a segunda etapa, Maílson precisou trabalhar outra vez nessa tentativa de Jean Patrick. Se o Cuiabá não marcou, o Leão sim aumentou. Nesse contra-ataque, Hernani rolou para Marquinhos, que chutou cruzado. O goleiro até salvou, mas no rebote, Pedro Carmona balançou as redes para fazer Sport 2 a 0. Depois do gol, Hernani até chegou nessa bola, mas finalizou para fora. Na defesa rubro-negra, a estrela do goleiro Maílson brilhou e ele seguia garantindo a vantagem no placar. No último lance, Maílson ainda contou com a sorte nesse chute de Ednei que isolou. Final, Sport 2, Cuiabá 0. Vice-líder, abrimos 4 do terceiro colocado. Estamos numa crescente e agora é descansar bastante. E quinta-feira, depois de 2 treinos, quarta e quinta, embarcar para Porto Alegre, fazer base em Porto Alegre, depois Pelotas, para que a gente possa no domingo fazer um grande jogo e buscar mais 3 pontos. Né? Nós estamos perto, mas ainda não chegamos. O Vitória Sport chegou a 52 pontos, está a 9 pontos do quinto colocado da Série B do Campeonato Brasileiro. E volta a jogar no domingo às 4 da tarde em Pelotas contra a equipe do Brasil. Olha, enquanto o Santa Cruz não encontra um treinador, a diretoria está de olho na garotada da base, que está na disputa da Copa Pernambuco. Alguns atletas já podem pintar no time profissional do ano que vem. O executivo de futebol do Santa Cruz, Ney Pandolfo, viajou até o sul do Brasil em busca de um técnico para a equipe tricolor em 2020. O homem forte do futebol do Santa Cruz também está aproveitando para visitar grandes clubes da região, como o Palmeiras, para acertar algumas contratações. Mas a solução para reforçar o elenco principal pode estar dentro de casa. É que os dirigentes corais estão de olho nos atletas que atualmente disputam a Copa Pernambuco. A intenção é aproveitar quem se destacar na competição e mesclar com os futuros contratados. Lembrando que até agora o rendimento da garotada vem agradando. O Santinha realizou 2 partidas pela Copa Pernambuco, empatou em 2x2 com o Ipiranga no CT de Um das Cobras e na segunda rodada goleou a Cabense por 6x0 no estádio Gileno de Carli. Muito bem. Liquida tudo na Tupã, todos os setores em promoção. Confira porcelanato 60x60 extra em César de R$ 39,90 para apenas R$ 29,90. Torneira lavatória cromada de Max de R$ 83,90 para apenas R$ 49,90, só R$ 49,90. Ventilador parede de 50 centímetros de steel, apenas R$ 179,90. Tinta esmalte Delanil Galão, várias cores e Kine, só R$ 59,90 e tudo em até 10 vezes sem juros. Liquida tudo na Tupã, aproveite. Home Center Tupã, sua casa mais feliz. E em Biribiri Afogados, a Tupã é 10. Olha, o Náutico já está planejando a temporada 2020 e o técnico Gilmar Dalpozo vai mesclar um time alternativo para o Campeonato Pernambucano. A prioridade vai ser a Copa do Nordeste, a Copa do Brasil e a Série B do Brasileirão. O técnico Gilmar Dalpozo e a diretoria do Náutico já começaram a traçar o planejamento para o futebol do clube em 2020. A ideia principal é continuar investindo pesado na garotada nas divisões de base. É, uma das prioridades é a revelação de jogadores da base, que hoje a base do Náutico é muito forte. É, então eu vejo que não é num campeonato brasileiro que tu vai revelar os jogadores. A oportunidade é de revelar no campeonato estadual. Até porque nós temos 3 competições no início do ano.
Então, humanamente impossível tu manter uma equipe em alto nível, trabalho de excelência, jogando quarta e domingo. O que também foi decidido é que o Campeonato Pernambucano necessariamente não será uma prioridade para o Timbu. A gente vai usar o Campeonato Pernambucano com um time alternativo para dar a oportunidade para os jogadores da base, isso já é fato. E não desconsiderando também o Campeonato Pernambucano, não desvalorizando ele, porque é importante também para o Estado, né, a gente valorizar o campeonato, mas dando a oportunidade para os meninos da base também. Na próxima temporada, além do estadual, o Náutico vai disputar a Copa do Brasil e a do Nordeste e a principal competição, a Série B do Campeonato Brasileiro. E para que se tenha novamente uma campanha vitoriosa, o treinador que renovou o contrato até o fim do ano que vem pede que haja uma continuidade no trabalho, independente dos resultados iniciais. É uma realidade o campeonato estadual, a Copa do Nordeste, é uma realidade passar de fase da Copa do Brasil. Agora, se a gente não conseguir o estadual, a Copa do Nordeste, não pode interferir no trabalho da Série B. Eu posso te garantir que o Náutico, em 2 anos, vai estar na Série A. Olha, na Arena de Pernambuco, a seleção brasileira pré-olímpica realizou o último amistoso no Nordeste e, mesmo com o apoio da torcida, perdeu para o Japão. Na Arena de Pernambuco, o zagueiro Watanabe mostrou a sola da chuteira e Matheus Cunha dentro da área e o árbitro marcou pênalti. O próprio Matheus Cunha foi para a cobrança e abriu o placar, Brasil 1, Japão 0. Mas a seleção do Oriente logo mostrou que tem futebol e chegou ao empate. Aí a Tonaka arriscou de fora da área, a bola desviou na zaga e entrou. Tudo igual, Japão 1, Brasil também 1. A Watanaka estava com sorte. No segundo tempo ele mandou mais um chute de longe. Novamente a bola acabou desviando e não deu para o goleirão. Virada no placar, Japão 2, Brasil 1. E a garotada do país sonascente estava se dando bem nos chutes de longa distância. Dessa vez foi Nayakama que encheu o pé e o nosso goleirão aceitou. Japão 3, Brasil 1. No finalzinho, o árbitro viu mão na bola do zagueiro japonês e marcou outra penalidade para o Brasil. O atacante Pedro, ex-fluminense, que atualmente defende a Fiorentina na Itália, foi para a cobrança e fechou o placar. Japão 3, Brasil 2. Tá complicada a seleção brasileira, tanto a principal como a pré-olímpica, né, André? Que coisa, Robertão, hein? Como é o nome do camarada lá que fez os gols ali, hein? Ayatonaka. Isso. Agora me diga, se esse índio fosse lá um japonês, como é que seria o nome dele? Índio Akaka. Aí é o Kekana. Valeu, Robertão. Amanhã a gente tá de volta. Até amanhã, André. Um abraço. Abraço.